galera, estamos aqui no terceiro boss, tá? Que não é exatamente a mecânica mais difícil, mas é a mecânica mais longa, tá? Tem vários estágios aqui a mecânica. Primeira mecânica aqui as cores, tá? Vocês estão vendo ali, ó, a pressão, o fogo, tá? E lá do outro lado, o amarelo, ou o choque, ou a eletricidade, né? Vocês escolhem aí a terminologia que vocês vão usar. A gente fala o choque ou amarelo às vezes. Então, lá em cima, que eu vou subir agora, e aqui, ó, por exemplo, o azul tá aceso. Se o azul tá aceso, o cara do computador azul, que tá lá do outro lado aqui, lá do outro lado ali, ele vai acionar o computador, ó, que cada cor tem aquele painel, tá? E aquele painel, ele vai precisar ser apertado para a primeira vez, que é quando eu estou startando aqui, não conta, tá? É só para iniciar a mecânica. Então, se eu segurar aqui o botão, o cara lá embaixo vai liberar o computador para ele apertar e vai iniciar a mecânica, tá? Toda vida que é apertado o computador lá de baixo, aqui em cima, terceiro andar e aqui, segundo andar, vai ter um expurgo relacionado à cor que está acesa, tá? Que se for azul vai expurgar fumaça, se for amarelo vai expurgar choque, se for vermelho vai expurgar fogo. E qualquer um desses três expurgos é hit kill, não importa a build. Então você tem que descer, que nem eu fiz agora aí, tá? Vocês viram descendo. Toda vida que é apertado o botão de um computador, tá? Então aqui, por exemplo, eu vou apertar, né? E o cara lá embaixo vai acionar o computador e eu tenho que descer. Aí logo em seguida eu tenho que subir de novo, como eu mostrei para vocês eu subindo aí, para vir aqui apertar o computador de novo. Apertei o computador de novo, fica segurando e vai uma das três cores aleatoriamente, tá? Vai acender. Se acender o amarelo, essas caixinhas aqui que estão saindo choque, ó, que tem o símbolo do choque, três delas aleatórias vão começar a faiscar choque, tá? Então, tem aqui em cima tem, no segundo andar tem, e lá embaixo no cenário, ó, vocês estão vendo ali, ó, ó, tem ali, e no pé da plataforma também tem, tá? Então, no cenário inteiro, três caixas aleatórias vão acender. E lá embaixo a galera vai ter que caçar essas três caixas para poder disponibilizar o computador amarelo. Disponibilizou, aperta e eu desço, né? E subo de novo. Chegou aqui, apertou o computador de novo. Agora, se for azul, né? Eu vou falar o vermelho logo. Se for vermelho, o cara que tá bem ali, ó, como eu já vou estar segurando o computador, ele só vai apertar o computador lá embaixo e pronto. Se você não conseguir chegar a tempo aqui de apertar o vermelho, apertar o computador antes de pegar fogo, vocês vão ter que caçar uma dessas válvulas aqui, ó, que eu tô apontando, tá? Válvulas vermelhas, você vai chegar e apertar. Se sair fogo, é a certa, tá? Então o cara que tá aqui em cima vai conseguir apertar o computador, se tiver, se o cara acertou a válvula, para então depois o outro cara ali do computador apertar, tá? Mas isso, esse bololô todo, é só caso você chegue aqui em cima e esteja pegando fogo antes de apertar o computador. Agora o azul. Se for azul, né, eu vou estar segurando aqui, um cara vai subir, tá? E vai fazer isso aqui, ó. Vai chegar perto dessas válvulas aqui, tá? Três delas aleatoriamente vão estar saindo fumaça. O cara vai ter que vir na válvula e rodar as três válvulas que estão saindo fumaça, para então disponibilizar o computador do azul e a mecânica prosseguir. Eu vou descer de novo, né, para poder não dar hit kill e subir mais uma vez. Essa quarta subida agora já vai ser para a segunda parte da mecânica. Então a primeira parte da mecânica é essa, tá? As cores dos computadores, né? E ficar descendo e subindo, descendo e subindo. Segunda parte da mecânica é aqui no segundo andar, tá? A gente vai encontrar seis válvulas, né, e três catracas aqui. Essa mecânica da catraca é um pouco complicado, tá? Quem vai fazer a primeira vez, então, é mais complicado ainda. O certo aqui é, por exemplo, se eu tô aqui na direita, né? Vou dar exemplo aqui, ó. Eu tô aqui na direita, bem aqui embaixo vai ter duas catracas, tá?
Então, essa catraca aqui, como eu estou do lado contrário agora, né, vai ser a da esquerda. Mas se eu olhar para lá, ó, vai ser essa daqui, que é a da direita. Tá? Então, o cara que está aqui embaixo, ele vai olhar a catraca rodar. Tá? Quando ela vai rodar no sentido horário, e essa vai rodar no sentido anti-horário, até encaixar aqui. É, eu vou mostrar, eu não vou explicar detalhadamente, porque é muito longo, tá? Todas as catracas aqui. Mas eu vou deixar aqui no card, ó, vai estar passando agora no card, um vídeo explicando um modo muito mais fácil de se fazer essas catracas, tá? Esse vídeo é só falando das catracas. Eu tenho uma forma de fazer a catraca sozinho, sem precisar do cara aqui embaixo olhando, tá? Então, nesse vídeo aí, eu vou mostrar como é que faz isso, tá? Então, vamos passar agora para a terceira parte da mecânica. Aqui em cima vai estar um computador escuro, tá? Aqui, ó. Quando a mecânica desenrolar, vocês vão ver essa tela acesa e vão ver como é que funciona. Mas vai aparecer aqui A, B, C, D, E, F. É, vai estar vermelho, pode estar amarelo, pode estar azul, tá? Se tiver vermelho, vai estar lá para cima. Aí você tem que descer para o azul. Todos vão ter que ficar azul, tá? Todos vão ter que ficar azul, todas as letras. Se tiver amarelo, que vai estar para baixo, você vai ter que rodar para cima para ficar azul, tá? E aí, como é que roda isso? Aqui embaixo, tá? Uma segunda pessoa vai ter que estar rodando isso daqui, ó. Digamos que lá em cima, eu veja o... eu tô lá no A, né? O A tá amarelo, ele tá para baixo, tá? Ele tá, o nível dele tá baixo. Então tem que subir o nível do amarelo. Então é A mais para subir o nível dele. Então você sempre, ó, quando for rodar essa catraca, venha pelo lado esquerdo das válvulas, tá? Para baixo é menos, para cima é mais. Se o cara pediu mais, então roda para cima. Se o cara roda tudo, tá? Se o cara pediu menos, roda para baixo. Então é isso. Vai ser isso em todas as letras. Não vai pedir todas as letras. Às vezes A, B, C, D, F. É só o A e o B. F, G, H, J, L, M. É só o M, o N e por aí vai. É aleatório também. É, tem uma quantidade certa, mas as letras são aleatórias. E é isso. Ó. F menos, roda para baixo. É, G mais, roda para cima. Sempre no lado esquerdo, que é para você não se atrapalhar. Porque se você fizer do lado direito... Se ele pedir mais, tu vai ter que rodar para baixo. Se ele pedir menos, tu vai ter que rodar para cima. Então, para não fazer essa confusão de troca, né, de polaridade, você faz aqui, ó, mais para cima, menos para baixo, tá? Bem mais simples. Rodou tudo. Essa aqui, ó, a barra da pressão, ela vai estabilizar, tá? Ela vai estabilizar. Aí estabilizou, o boys, ele vai estar nessas torretas aqui, ó. Tá? São três torretas no cenário. Quando a gente já tiver nas letras, a galera vai estar atirando nas torretas. E vão deixar ele sempre na última torreta, não quebra. Quando a gente finalizar a mecânica das letras, aí a gente quebra a torreta, tá? E arregaça o boss. Tem três formas aqui de se fazer esse boss aqui, tá? Tem uma forma de fazer todo mundo lá em cima... E a chave cai no pé da galera lá em cima. Tem a forma de fazer que é todo mundo lá em cima. E aí o tanque aqui embaixo perturbando o boss. E tem a forma que nós vamos fazer aqui. Que é a mais simples, né? E graças à nossa Ouroboros, a gente consegue matar o boss rápido. É, a gente faz tudo aqui embaixo mesmo. Joga a isca da sobrecarga. E vamos matar o boss aqui embaixo. Tá? E aí o tanque vai pegar a chave e vai subir. Tá? Que eu vou mostrar para vocês agora. Digamos que o boss estava nessa torreta, quebramos a torreta dele, o boss vai descer, matamos o boss, ele vai dropar uma chave. O tanque, que vai estar lá em cima, que sou eu vou pegar a chave e pegar uma cordinha dessa para subir de novo para o terceiro andar. A mecânica do boss aqui, velho, é sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce, direto. E aí, nesse computador que tem as cores... Do lado dele tem desligamento de emergência, tá? Para quem não manja aí dos paranauê dos inglês. Desligamento de emergência, você vai acionar a chave que você pegou do boss aqui, tá? É somente aqui, não tem erro. Acionou a chave aqui, cada player vai acionar o computador novamente para então finalizar esse boss, tá? Então, o último
o último inimigo aqui desse cenário é a fornalha. Tem que desligar a fornalha de vez, tá? E aí, ó, um play cada computador, os três acionam. Não precisa ser sincronizado, não tem ordem, é só acionar os três. Matou o boss, todo mundo se espalha. Pelo menos garante um player em cada computador. E aí depois é só limpar o cenário, tá? Então eu vou mostrar aqui a gameplay pra vocês, tá? É pra vocês terem uma noção de como é que é em ação. Só o necessário, só o necessário na calma. Você tá gravando. Sinais vitais críticos. Vermelho. Vermelho. Pra apertar. Aperta vermelho, joga. Aperta, joga. Joga. Levanta, sai do fogo. O computador aí, ó, na tua frente. Aperta. Aí. Pega o beco, segue o ato. Cardenal. Oi. Vem pra cá pro amarelo. Já sobe um, vai ser azul agora. Vindo. Desce. Cinco. Desce, passou, sobe um, vai ser amarelo. Apertei a mesa. Tá no boss. Vocês vão, filho. Queria ajudar na catraca aí, Brocop? Pode ser. Letra. Letra. Pode falar. A, B, menos. A, B, menos. F, mais, G, menos. F, mais, G, menos. J mais. Jota mais. Primeira torreta? N O mais. Navio N. Mais O mais P menos. O mais. Pode quebrar a torreta. P menos. Pode quebrar. Mete balão, mete balão. Essa é a última torreta? Não, não, ele vai pra última agora. Eu acho que é aqui no amarelo. É tão difícil de entender isso. Amarelo, todo mundo amarelo. Todo mundo amarelo. Deixa ele tocar o chão. Deixa ele tocar o chão pra poder colar. Pra poder a galera conseguir dar dano direito. Over. É porque ele tá lá em cima ainda. Agora, agora. Dano, dano, dano. Meu Deus. Tentando sair. Computador. Tentei isso que eu jogo pra atrapalhar.
Tem cola em todas as mesas, hein? Pode ir. Um em cada computador. Ah, amarelo. O azul. Tem cola em todas as mesas. Pode ir. Já. Já? Já.